Mato que a mim de onde tinhas estás ele, vai o teu marido contigo. Ah, pensa uma coisa. Pronto, agora posso dizer uma coisa. Agora posso dizer uma coisa a ti. Vai, vai, agora posso dizer mais dois. Posso dizer uma coisa a ti. Podes, fala, mano. Quando eu me juntei à Flávia, tu tentaste comer a cabeça à... Quando eu me juntei à Flávia, quando eu comecei a dar aquilo para lá, a Flávia veio me dizer que tu andaste-lhe a fazer, andaste-lhe a meter minhocas na cabeça. A falar mal de mim. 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 A perguntar se mesmo. Olha ali, olha ali. Ela está ali mal. Fala com ela, mano. Olha ela aí. Olha ela aí. Ele é falso, vós. Ele é grande manipulador, vós. Como é que ele está-me a dizer que a Flávia me disse uma coisa que é a própria miúda que está com ele está-lhe a dizer na cara que é mentira, que nunca disse nada disso? Mas... Pelo amor de Deus. Te calma. Quer dizer, ele é que andou a falar mal de mim à Flávia. Não é falar mal. Oh, Flávia, tu também... Coisas. É mentira que, tu, que ele disse que eu era ciumento, para tu teres cuidado comigo. Mas ele admite que disse assim, mas não é meter miúdas na cabeça. Se aqui há alguém ciumento, não sou eu. A única coisa que eu disse à Flávia foi: sentes-te bem com o Bruno, se achas que é a pessoa que te vai fazer bem, fica com ele, não tenho nada contra. Só te peço para teres cuidado, para teres atenção se ele está a fazer jogo contigo. Ponto, nunca não lhe disse mais nada. E ela agora confirmou ali. Calma, pá. O que é certo é quando eu estava com a Flávia, ele andou a falar mal de mim à Flávia. Estava ressabiado dela estar junto comigo, da gente se ter aproximado. E ele é que estava com medo de perder gente no grupo dele. E eu não tenho grupo nenhum. Como é que ele nos acusa de termos um grupo, que não há grupo nenhum, que o nosso grupo é o grupo todo da casa, quando ele é que se isola com as pessoas? Depois das nomeações, quem é que estava no quarto com ele? Era ele, a Beta, a Agnes, a Flávia, que fala por mim, a Flávia me acha que nunca me ia nomear. O grupinho, vós, o Luís, a Cíntia. Mas mete-me uma coisa na cabeça. Tu aqui só sabes 10%. As pessoas estão a ver lá fora. Se eles dizem que tu estás a formar grupos, as pessoas sabem lá fora que tu não estás. Só que a Flávia, só tu que a Flávia. As pessoas sabem que tu não estás lá. Só quem que a fica Flávia diz umas coisas quem? E depois aqui à frente ela não é como eu. Ela guarda para ela, mas eu não sou assim. Acho que juntou-se à Flávia. Se não tem nada com ela a nível de segredos, acho que juntou-se à Flávia por jogo, porque era uma pessoa que estava muito bem comigo e com o pessoal que me mudou, aqui dentro. E ao juntar-se a ela, era menos uma nomeação que ela tinha. Ponto. A cena da Cíntia e do Luís é, a Cíntia juntou-se mais a ele e o Luís M, por ser marido, foi-se juntando também. Isto para mim é que é o grupo. Isto para mim é que é o grupo. Fiquei lixado agora, é porquê que me agarraram? Porquê que me agarraram? Porquê que agarraram? Porquê que agarraram, oh, Bruno? Porquê que achas que... Não dou nada, não dou nada. Oh, Bruno, porquê que agarraram? Acho que eu ia bater ao chaval. Vocês também... Se ele se aproxima... Bruno! Se ele se aproxima e ele batia-me, era expulso. Que era o que eu queria. Prontos. Era o que eu queria. Não, era o que eu queria. Porque... Era. Mas ele bateu na mim, deu-me o estado na mão, ainda tem dor. Então pronto, olha, expulso-o por ter batido. Bruno, mas eles é que ficam mal vistos. Quem diz uma coisa que não é, é que fica mal visto lá fora. Não percebeste isso? Eu não tinha nada contra o Bruno. Simplesmente era a pessoa que eu queria nomear sempre, porque é a pessoa que me dou menos aqui, é ele e a Agnes, mas nunca tinha nada contra ele e a partir de agora tenho.